Eles não param, a dupla de marmoteiros da Califórnia, também conhecidos como Harry e Meghan, seguem chantageando Carluxo para se comportarem até o dia da coroação, que acontecerá no dia 6 de maio. Segundo uma publicação do tabloide The Sun, Carluxo está desesperado e não sabe o que fazer com o casal, né? Duque e Duquesa de Sabugosa. Vamos falar um pouco mais sobre essa história, essas tretas, né? Mas antes de começar o vídeo, deixe o seu like, comente aí qualquer coisa, né? Comenta qualquer coisa aí embaixo para poder ajudar na entrega dos vídeos aqui no YouTube. E inscreva-se para receber notificações de vídeos novos assim que eles são postados. Siga também a nossa fanpage lá no Facebook e o nosso Instagram, custa nada e é de graça. Pois é, meus amigos, não é novidade para seu ninguém que a família real vive uma crise de relações públicas, né? Desde o lançamento da série da Netflix, Harry and Meghan, traduzida para o português como Curupira e Pinóquio, atrelado ao livro também de Lorotas, né? Do príncipe Abutre de Montecito. Essa tática aí que eles vêm carregando, né? Há décadas, a família em si, né? Que seria nunca reclamar e nunca dar explicações, pode não estar mais funcionando nos dias atuais, quando toda a família foi bombardeada com acusações, principalmente no livro do Príncipe Harry. Na verdade, eu acho que esse ano em si ele foi bem atribulado, né? A gente teve o caso do Príncipe Andrew, teve a nova temporada aí de The Crown, que causou também o jubileu, o falecimento da rainha, série documental e o lançamento do livro agora, né, no comecinho desse ano. Eu honestamente não sei também como que sobrou pedra sobre pedra depois disso tudo, e sinceramente acho que eles deveriam se movimentar um pouco mais do que ficar esperando na vida afundar. O primeiro contato com psicologia, inclusive, que eu tive foi numa matéria de psicologia da propaganda, né, que eu tive na faculdade e no curso de publicidade. Era propaganda e relações públicas também. Nessa matéria da faculdade, onde a psicologia é usada até de uma forma bem deturpada, a gente estudava exatamente sobre isso daí. Como que você gerencia uma crise contando uma nova história. Por que que Pinóquio e Curupira, eles demoram tanto para poder ficar lançando, né, um produto entre o outro, um podcast, não sei o que, porque quando eles começam a ficar meio que irrelevantes, né, nas redes sociais, eles vão lá e jogam outra bomba. Era o que a família deveria estar fazendo também, né, não contra-atacando, né, jogando bomba, óbvio, porque os dois se fariam de vítimas, como no vídeo que inclusive eu acabei de subir no canal, né, fiz sobre o narcisismo de Meghan Markle, Meghan Pinóquio, pois é. Então eles fizeram um documentário falando mal sobre a família, vamos lá, né, documentário é ótimo, né, documentário. E aí era a hora da família criar uma série documental, apontando o trabalho social que ela faz, né, e que pouca gente sabe também que eles fazem. Se você não faz um contraponto, você deixa que a única opinião seja uma verdade absoluta sobre você. Mas voltando ao Carluxo, dizem as fontes do The Sun que o Harry tá negociando aí a manutenção dos títulos de Duque e Duquesa em troca dos dois irem à coroação, né? E se comportarem também civilizadamente, ao contrário da minha vizinha que está aos berros aqui com a filha dela. Pois é, eu acho que é o mesmo que comprar flores para um abusador quando se vive num relacionamento abusivo, né? O mesmo que comprar flores para a vizinha também, né? Como assim que você vai levar, né, os algozes, os arautos da discórdia, a dupla dos cavaleiros do apocalipse para uma festinha particular? Pois é, para mim não faz o menor sentido. Curupira, aliás, armou um exército de sanguessugas e está sendo muito influenciado aí por um grupo de advogados, né, encabeçado, obviamente, pela Cuca, pela Mula Sem Cabeça, pelo Boto Cor-de-Rosa, né, todos num conluio para poder transformar a vida de Carluxo num grande pesadelo. Uma outra preocupação também é a de que, caso Curupira não aceite comparecer ao evento, ele apronte outra presepada no período da coroação. A reportagem do The Sun, inclusive, disse o seguinte, abre aspas, a família está dividida e todas as indicações são de que Harry está sendo aconselhado a não concordar com nada neste estágio e a jogar por muito tempo, né, até o último minuto, o que está dificultando muito as negociações com ele, fecha aspas. O príncipe Cherno, também conhecido aqui no canal como príncipe Andrew, ele também está dando dor de cabeça para o Carluxo, né, ele inclusive colocou na cabeça que ele vai abrir sim o processo lá contra a Virginia Giuffre para poder reaver o dinheiro que ele mesmo deu para ela em troca do processo que ela moveu, né, não ir a julgamento. É muita insanidade, é muita loucura junto para família só. Sabe o que é isso? Falta de coça, igual minha vizinha aqui com a filha dela. Tinha que pegar Curupira e Príncipe Cherno, colocar num corredor polonês, né, cada parente segurando ali uma espada de São Jorge,
Vai dar nas canelas dos dois. Rapidinho isso aí tava resolvido, né? Ou colocar também umas gotinhas assim de Rivotril nos cafés do palácio. Pronto, vou institucionalizar. A partir de agora, todo café é acompanhado de 5 gotinhas de Rivotril. Viu como tá fácil de resolver? Muito simples. Eu fico chocado com a falta de ação de um escorpiano como Carluxo. Cadê a criatividade, Carluxo? Vergonha da profissão, né? Como diria Jacquin. Você é vergonha da profissão! Mas eu quero saber a sua opinião. Qual que você acha que será a atitude de Curupira? Será que vai pedir mais dinheiro? Né? Vai pedir os outros títulos mesmo, né? Talvez. Deixe sua opinião aí nos comentários. Antes de sair, deixe também o seu like e inscreva-se para receber notificações de vídeos novos. Assim que eles são postados, um beijo, um queijo e até a próxima.